Oi, pessoal do Clube da Alci, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui para mais um vídeo, tá? E para vocês que ainda não são inscritos, pessoal, entra no Clube da Alci, tá? Curte o canal, dá uma força, ok? Estamos indo hoje, vocês vêm viajando aqui comigo, tá? Para a cidade de Sobral. Vou mostrar um pouco aqui o trajeto entre Massapê e a cidade vizinha, que é Sobral, tá? Essa serra exuberante, pessoal, é a Serra da Meruoca, né? Se encontra também próxima aqui a Massapê. A cidade já fica aqui bem próxima à serra, né? Já aqui no nosso estado, né, a época agora já é verão, mas você pode observar, as plantações ainda se encontram bem verdinhas, né, porque o inverno foi maravilhoso. E também há muitos reservatórios de água, pessoal. Graças a Deus está tudo, em termos hídricos, tudo maravilhoso. Só resta saber aproveitar, né? Então, façam o uso racional da água, gente. Concordam comigo? Aqui você vê nessas mediações, tá? Instalações de uma grande fábrica aqui da cidade, né? Que se instalou aí na cidade e que gera muito emprego para o pessoal, tá, gente? Esse percurso, pessoal, é próximo, tá? É 19 km, certo? Essa é a Mombaba de baixo, né? O clima aqui, pessoal, já é bem diferente do clima de Sobral, tá? É um clima mais frio, certo? Não é quente como a cidade próxima. Cuidado ao dirigir, passar nas ruas, vá com cuidado, devagar, tá?
A sinalização aqui está bem constante, pessoal. Muito cuidado. Cuidado com as pessoas e com você também, né? Você vê a serra é bem exuberante, né? Ela se faz presente lá pro lado da cidade. Aqui nas laterais também ela se faz presente. Lá da cidade de Sobral também ela tem uma visão espetacular dessa serra, né? Aqui a gente já vai se aproximando da Mombaba de Cima, né? Para esse pessoal que moram fora, que gostam da cidade de Massapê, seus distritos, seus povoados, né? Conhecer seu povo, rever seu povo novamente. Esses canais são uma oportunidade, viu, gente? Única. A rodovia se encontra em bom estado, né? Aqui de cima você já tem uma visão privilegiada de Sobral, né? À noite é muito bonito a vista daqui, pessoal. Por ser uma parte mais alta aqui, Sobral é bem baixo ao nível do mar, né? Um destaque especial aqui, pessoal, para essa bacia hidrográfica que vai passar aqui agora, com um volume d'água espetacular, um açude limpo. Esse não tem poluição, é um açude totalmente limpinho. É um privilégio poder apreciar a vista desse açude maravilhoso que se encontra aqui entre Mombaba e Sobral. É uma bacia que merece destaque.
Veja, pessoal, que espetacular esse açude. Em plena época de verão, um açude permanente, ele não seca. É sempre essa bacia d'água a coisa mais linda, límpido, livre totalmente de poluição. Aqui é bem servido de transporte, pessoal. É, movimentos de muitas vans também indo e vindo, né? Ônibus também. É bem servido aqui no transporte, pessoal. Aqui não tem muita dificuldade da pessoa ir e vir se não tiver transporte próprio, não, tá? Chegando aqui, pessoal, nessa subida aqui, são pistas que dão acesso à Serra da Meruoca, à Santana do Acaraú e a Sobral e a Massapê. Um tipo de um trevo, né? Aqui, um tipo de uma rotatória, né? Que já dá acesso a essas cidades, né? Aqui já vamos com destino a Sobral. Thank you.
esse outro acesso aqui na outra parte sobral, né, pessoal? E aqui exatamente você tem acesso a passar pela grande fábrica Grendene, né? Essa empresa que emprega tantos filhos de Sobral e cidades circunvizinhas aqui, né? Está, para quem não conhece, né, aqui é a instalação da Grendene. E finalizando, pessoal, muito obrigado por quem assistiu o vídeo, tá? Aos filhos da terra que se encontram em outros estados, tá bom? Aquele abraço especial e aguardem o próximo, pessoal. Tchau, tchau.